Senhores, então é o seguinte, a suspensão ela é o conjunto de peças que vai separar o impacto sofrido pela roda da carroceria. Ela fica bem aqui no meio. Como eu falei nos outros vídeos, eu gosto de separar o carro com sistemas e cada sistema a gente coloca todas as peças dentro de uma caixa, vem tirando e vai investigando qual delas que está ruim. Vou te mostrar um exemplo. Temos aqui a nossa caixa da suspensão e todos os elementos da suspensão estão dentro dessa caixa. Como por exemplo essa bandeja, ela está mostrando para a gente que está ruim através da bucha dela que está bem estourada já. Algumas é essa bucha, algumas entorta aqui, mas enfim, ela mostra para a gente. E também a torre do amortecedor, a gente vai ver através da haste dela que já está bem destemperada. E o teste é esse aqui, ó, ver se ela está pressurizando alguma coisa. Nesse caso aqui, não está nada. O que eu quero que você entenda é a lógica por trás do que eu estou querendo te ensinar. Você vai investigar cada uma dessas peças para ver se ela mostra para você se ela está ruim. Nesse caso, esse pivô está mostrando para a gente que está ruim, tá? Agora vamos para um exemplo real. Toda vez que chegar um carro na oficina de vocês, a primeira coisa que você vai fazer é separar qual sistema que está ruim, tá? Por exemplo, esse Gol aqui. O cara chegou, falou para mim que está com barulho perto da roda, um pouco para cima, então sabemos que o mais próximo é o amortecedor. E o que o carro está mostrando para mim? Ó, meu dedo quase que entra aqui dentro do prato e ele já está desfarelando, tá vendo? Não é eu que estou mostrando para você, é o carro que está mostrando para a gente. Aqui são as peças velhas, tá? Prato de baixo, prato de cima e o coxinho. O coxinho tá com o rolamento um pouco estourado, só que ele não tá tão baixo igual eu achei, tá vendo? Esse aqui é o novo. Estão praticamente do mesmo jeito, ó, tanto aqui quanto aqui. Vai ser o amortecedor, que é quando eu levanto a haste, ela até tá pressurizando. Aí quando eu abaixo ela, ó, com o dedo, ó. Tá vendo? Tô abaixando ela com o dedo, cara. Então alguma das válvulas dela já estourou. Então tá aqui a nossa resposta, ó. Tirei ele. Tá? E... nossa, ele não tá pressurizando nada. Diferente desse aqui, que é o novo. Ele custa ir pra frente e custa descer também. Entendeu? Ó, depois que o serviço feito, não tem mais nenhuma folga aí, tá vendo? Então o carro mostra pra gente quando tá novo, também mostra pra gente quando tá estragado.